O Atlético Paranaense meteu 5. Um show de Pablo, tá? Beleza? Fala do homem. Nos últimos anos aí, o Abner interceptou muito bem. O Aí. Pablo dominou, fez a finta, vem o Pablo! Gol! O Fala dele. abalo sísmico na arena! Saída de bola foi ruim, o Abner estava ligado. Não, não, não.